Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. O nosso tema de hoje é suicídio. Para falar sobre ele, nada melhor que falar sobre Ivone Pereira. E o nosso tema hoje, falando sobre Ivone Pereira, nós vamos presentear vocês com uma carta dela maravilhosa. Vamos ler sua carta. Ela sempre começava com algum salmo. O de hoje é: Deus é para nós refúgio e fortaleza. Rio 27, 11 de 1964. Querido amigo e bom irmão Jo, era Joaquim Alves. Paz, saúde e alegrias são os meus votos extensivos a todos da família. Finalmente estou respondendo sua linda cartinha de 8 de outubro. Releve a demora, querido irmão. Vivo sobrecarregada de afazeres e recebo muitas cartas e respondo todas. Por isso, das vezes retardo as respostas de algumas. Sua cartinha é um encanto, tão amorosa, tão delicada, tão linda, que até parece um cântico em lá menor. Julgo não merecer tanta consideração e encanto. Sou uma pobre alma que se arrasta cheia de tristezas pelos caminhos da existência. E às vezes me confundo com as boas palavras dos meus generosos amigos e companheiros de ideal. Aliás, a única alegria que tenho, o que sinto, é com efeito a amizade dos irmãos de crença espírita. Deus o abençoe, pois, querido irmãozinho, pela afetuosidade desta luminosa cartinha que me trouxe a suavidade e o ósculo celeste de um irmão pelo amor em Jesus Cristo. Sua amável convite para a visita a São Paulo e aos irmãos daí desvaneceu-me, certamente. Não rejeitarei esse convite e em ocasião um oportuna irei. Até hoje não tive o prazer de conhecer a capital bandeirante, de forma que na primeira oportunidade irei conhecê-la e abraçar os confrades. Mas acontece que eu não me governo. Quem manda em mim são meus dois pais, espirituais, Dr. Bezerra de Menezes e Charles. Eu primeiro, principalmente, é muito rigoroso, não me permitindo aceitar nenhum convite que recebo, às vezes nem para falar em centros espíritas, dizendo que o ambiente de alguns não serve ao meu desempenho. Veja que curioso, queridos amigos. Mais tarde nós vamos falar sobre este assunto, de modo que sei o seu convite fica registrado no meu coração, para atendê-la na primeira ocasião, se Deus o permitir. E os pais também. Querido irmão, este ano escrevi um livro que não sei se será publicado, já e nem mesmo sei se será algum dia. Presinto que receberei instruções a respeito muito breve. Em 1965, não publicarei, portanto, mas o primeiro trabalho que obtiver do espaço para publicar, pedirei sua bondade para desenhar a capa. Hoje não se explica como a médios que publicam um livro por mês. Um, parece como o um pãozinho saindo do forno, em série. Tenho três obras românticas em manuscrito há muitos anos, mas não sei se serão terminadas. Algum dia, em janeiro, segundo penso, terei a decisão a respeito e, conforme o que os meus guias ordenarem, eu escreverei a você. Ela era realmente policiada por seus guias. É isto que a gente chama mediunidade em contato com o mundo espiritual. Quanto ao presente que você deseja me fazer pelo Natal, ou seja, a remessa da revista espírita do nosso mestre Allan Kardec, eu receberei como dádiva celeste que o céu me envia por seu intermédio. Mas, amigo Jo, não será um, um presente dispensioso demais? Eu merecerei tanta honra e tanta consideração? Não desejo o seu sacrifício, querido, do seu querido coração. Pense bem, o Natal é também o meu aniversário natalício. Eu vim a este mundo às 11 horas e 40 minutos da noite de 24 para o 25. Havia baile em casa da minha avó materna. Um, cara, um casarão antigo e romântico, uma fazenda no estado do Rio. Tocavam uma valsa também romântica, passeando contigo, a qual mais tarde recebeu o meu nome do próprio autor, que era quem estava ao piano, o velho Pläger, amigo da família. Meu nascimento foi um poema, minha vida um drama. Que o Consolador amparou. O seu presente será o prêmio que o céu me conceda. Deus o abençoe, querido e bom irmão, mas pense bem: não desejo o seu sacrifício. Recebi seu abraço pelo Jordão. Quando vier ao rio, avise-me: ao menos nos encontraremos na febre. E se você não puder vir aqui, Jo, Esquecia-me de dizer que agora possuo um piano e toco um pouco, mas não tenho boa técnica. Estudei pouco e por isso desanimo, pois só gosto de músicas finas. Recomende-me ao Janine, ao Risine e ao Castelo Branco. Os demais que o cercam. Eu me despeço enviando-vos seu saudoso abraço de muitas saudades. Agradecendo por minha bondade da irmã e serva que não esquece, Ivone, não reparem nos erros de escrita. Ivone costumava fazer como Chico, escrever depois entre os espaços todos. Todas suas cartas estão cheias de espaços escritos. Vamos ouvir as nossas companheiras Lurdinhas Cabral. Roseli Galves e Durval, para falar sobre Ivone Pereira. Desculpem a minha emoção, não consigo falar dela sem que meu coração estremeça e as minhas palavras se entorpeçam. Rose, o fato de ser pobre, trabalhar muito e viver só foi uma punição para Ivone Pereira? Por quê? A palavra punição é, é uma palavra bem pesada, né? Então, se nós trocarmos a palavra punição por oportunidade, então nós vamos conseguir trabalhar melhor com essa situação. Mas na realidade, é, para ela foi uma vivência, uma vivência de sacrifício. É? Então ela nasceu pobre, como você falou, teve outras, outras situações, como trabalhou você colocou, muito, trabalhou muito, é, ela não se casou, ela teve uma vida assim solitária, mas essa vida solitária, inclusive, ela foi benéfica para ela, que, que ela conseguisse desempenhar toda a função que ela teve. Uh, toda a missão que ela teve de uma medinidade belíssima e que até hoje a, o seu livro um livro memorável né memórias de um suicida ele ajuda muitas pessoas no campo do do, do suicídio né, daqueles que, que pensam num suicídio ou se cometeram suicídio, e estão retomando aí todo, todo essa, esse processo para que, que haja um processo evolutivo do seu espírito. Então, é, é, o, o ficar só, é, se ela tivesse se casado, provavelmente, ou se ela tivesse uma condição financeira muito melhor, talvez ela tivesse desviado né, do seu caminho de trabalho dentro dessa mediunidade que ela seguiu belissimamente com uma disciplina uh, muito fiel a todos as, a, a, ao trabalho que ela tinha que desenvolver em relação a essa literatura espírita que ela deixou e inclusive ela também fa fazia uh, uh, receituário né receituário homeopático então ela teve uma vida muito bonita e uma mediunidade muito bem Uh, construída e usada a serviço do bem e a serviço da humanidade. Lurdinha, qual a razão para Ivone Pereira recordar-se de episódios vividos em existência anterior que tanto sofrimento lhe traziam? Então, a Ivone né, é um caso à parte, a mediunidade dela. Né, é uma, uma excelência né, de, de conteúdo vibratório, de inspiração, de intuição. Então, ela era uma médium completa. Inclusive, tem um livro do Cestini que chama Médium Inspirada, né, que, é, que é a Ivone Pereira. Claro que a Ivone ela veio com uma tarefa diferenciada ela já veio com é, uma destinação específica que era justamente desenvolver esse, esse trabalho para futuramente né ela, ela, ela desde pequena, desde muito é, criança três, quatro anos, ela ela tinha visões dos Espíritos ela, ela identificava seres que ela sabia que eram do seu cotidiano, mas claro, com uma criança naquela idade sem discernimento não ia entender, mas ela foi é, sendo conduzida pelos espíritos benfeitores, Charles, Dr. Bezerra de Menezes, o Roberto Canalejas, que foi um, um, um especial na vida dela, é? para que ela pudesse ser, ser forjando o seu caráter mediúnico para futuramente ela desenvolver, a, a desempenhar as tarefas da escrita. Então a Ivone tinha esses aspectos que a gente precisava assim é, estudar muito para entender. E ela trouxe nesse conteúdo todo essa possibilidade da recordação para que ela tivesse é, ao desenvolver o seu trabalho, ela tivesse as vivências, porque ela era arrebatada para o mundo espiritual, para é, é, presenciar então ela não um tinha, por tempo, exemplo como é, sonambulho, é, sonambulho é, êxtase né? é. era uma, uma médium é, de tão grau de elevação que não era co como nós os, a, quem desenvolve a mediunidade comum através do sonho, através da, da desobsessão, não, ela tinha a vivência, ela presenciava os fatos e ao despertar ela escrevia então isso era é o que destacava na Ivone, a possibilidade dela era tão grande que os espíritos aproveitaram. Rose, por que ela teve orientação de espíritos de tão grande elevação, doutor Bezerra de Menezes, por exemplo? Exatamente para dar sustentação. Para que ela conseguisse realizar toda essa tarefa, toda essa missão pela qual ela veio. Então, uh, essas vivências, ela vivia, ela vivia entre os dois planos, né? Quem tem uma mediunidade como ela, como uh, ela teve, é, como, Chico, como o Chico tinha, falava, né? ela era uma média interexistente. Interexistente, né, Ela vivia na Terra e, ao mesmo tempo, ela já estava indo para o outro plano e tendo aquela vivência real de toda aquela situação. E ela vivenciava tanto o plano bom como ela vivenciava o Plano né, do, do, do suicidas, como na memória do suicida, no local aonde os suicidas são, uh, são levados, e, e no momento da, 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 do seu ato, né? então quando, quando ele parte para o outro plano então e é e esse local é um local muito difícil de se de se estar né? os espíritos precisam estar muito bem preparados para vivenciar esse, essa sensação esse sentimento essa, é, essa, essa situação que aqueles espíritos se encontram então ela realmente precisava da sustentação de espíritos de escola, de espíritos de luz, porque senão realmente ela não teria a condição que ela teve de, de, de fazer todo o trabalho que ela, te, que ela desempenhou, não só na literatura, mas no acolhimento das pessoas que a procuravam uh, buscando orientações. Lurdinha, por que esses espíritos mantiveram Ivone sob controle tão rigoroso? É óbvio que um espírito da categoria de Ivone, se fosse ficar muito liberto, né, muito livre nas suas ações, provavelmente o mundo a, a envolveria de uma forma diferente e ela não não é, conduzisse o seu trabalho da maneira que era necessário. Então, quando os espíritos até hoje ela fala, né, no seu livro, que o espírito de Charles, em recordações da mediunidade, que ele era um pai como um pai rigoroso e que ele dizia que ele não permitiria que ela saísse da linha, né, isso entre aspas, mas que ela não não levasse a efeito atitudes do, do campo material, porque ela precisava se restaurar. De, de delitos passados. Inclusive, como suicida, suicida né? que ela foi, ela teve a oportunidade de se ver na condição para melhor retratar a, a, o episódio. E no livro Memórias de um Suicida, a Rose comentava aqui do, do acolhimento dos espíritos. Então, a gente fala isso com, a, com o desejo de quem vivencie essas situações que tenham paciência, tenham calma porque o suicídio é um processo que nos acolhe em qualquer momento da nossa existência. Basta nós fraquejarmos que nós somos capazes e nós somos suicidas em potencial em outros campos, não só tentando comprar a própria vida, mas ele fala do Vale dos Suicidas que é dirigido por Maria né mãe de Jesus e que ali tem os servos de Maria. Que acolhem esses espíritos, abrigam, até eles terem condições de despertar numa situação melhor para entender o que lhes ocorreu e aí começar um, um processo de encaminhamento para, para melhora, né? para restauração. Porque é uma dor, é um sofrimento muito grande. Nurdinha, né? você lembrava de Charles e agora eu lembro que Charles, ele foi pai Sim. de Ivone numa encarnação pai, anterior. An e, e a encarção. Ivone, ela não conseguia aceitar o pai, pai, biológico. Carnal, pai é. biológico, por quê? Porque como ela vivenciava esse, essa comunicação com Charles, com o Espírito anterior, ela identificava Charles como seu pai e isso foi um grande conflito em família, foi um problema para ela. E né? veja, né, ela dentro da pergunta que você fez, por que que os espíritos não deixaram que isso acontecesse? Ela, ela visualizava os espíritos, então Charles estava sempre sentado numa cadeira olhando para ela. E Charles, ele <laughs> então... diz assim que ela tinha que ter, sim. Hoje se fala muito assim, a culpa. É. Nós não podemos ter culpa. É. Exato. Vamos trabalhar a culpa, é. mas na realidade a culpa culpa destrutiva realmente ela não é benéfica mas é a culpa e Charles falava exatamente isso né eu vou querer que você, você vivencie si aquelas cenas exatamente onde você cometeu o suicídio que é para você se lembrar que não pode fazê-lo de novo é. e <laughs> então você é vê um que às vezes da, é da, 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 da uh, de, dessa tomada de consciência da necessidade né a culpa vai ter essa esse caminho caráter de né? Então era isso que ele modificação, não sabia, que era, ação, né? Ela e é e é uma coisa assim que a gente vê que quando a gente sabe é, onde você errou, você fica mais atento. Com certeza, né? Você você, você se você tira da sua da sua do seu meio do seu contato a causa, okay. então o efeito muda. Rose, de que maneira o suicídio cometido por ela em existência anterior influenciou tanto a sua vida. Então, a, a Ivone era uma, pessoa, era uma pessoa extremamente melancólica. Ela tinha uma característica, desde criança, essa melancolia era algo que estava no seu interior. Então, isso também se deve ao fato de que ela até gostaria de, de partir para o plano espiritual e conviver com aquela família que ela identificava como de fato sendo a família dela, não a família aqui na Terra, e que fazia, uh, que fazia ter lembranças tão negativas e lembranças tão tristes. Então isso de fato vem uh, trazer para Ivone uma experiência que nós poderíamos supor uma experiência negativa, mas foi uma experiência muito rica no sentido de, Uh, desenvolver toda uma tarefa e caminhar o seu próprio espírito nesse processo de evolução, de perdão, de arrependimento, porque ela também teve que perdoar aqueles com os quais ela, uh, ela realmente teve um, uma atitude uh, crime, criminosa, vamos dizer assim. Então, aquelas lembranças traziam para ela a experiência e a necessidade da reparação. E da, uh, de uma reformulação do seu comportamento, da sua atitude, da sua disciplina e o do seu caminhar no bem ao próximo. Lurdinha, de que modo Ivone Pereira coletou as informações, editou as suas histórias, as suas crônicas, os seus contos? Então, a Ivone era uma médium tão especial que ela, ela venciava. Né? todo todo o processo do, do, da, da escrita da Ivone foi feito através de vivências na, na espiritualidade então ela era arrebatada como eu já até mencionei antes para o mundo espiritual ali ela ela tinha a presença né de, desenvolvia a sua a sua mente entrava uh, em sintonia com a que, com os locais com os espíritos e ela conseguia é acumular, né, na sua mente todo tudo aquilo que ela vivenciou e, e transmitir depois para o papel. É, nós não podemos esquecer que a assistência que Ivone tinha era tão grande do mundo espiritual e era como um objetivo, é que ela transmitisse da maneira mais clara possível tudo aquilo. Então Memórias de suicida é um livro que leva as pessoas à reflexão. Ele vai, primeiro ele vai passar pelo entendimento, Camilo Castelo Branco é, é o personagem né, de, de, desse livro, é o escritor português, e que ele, ele, ele historia todo o processo que ele viveu, porque também foi suicida. E aí, ele, com conhecimento de causa, ele transmitiu a Ivone tudo, toda a sua história, toda a sua vida. E sob a assistência de Leon Denis, que fez ali uma, uma reformulação doutrinária do, do livro, depois da, da primeira edição. Mas o que é muito importante nesse livro é entender que ela, por ter passado, por ter vivenciado essa situação por mais de uma vez, ela captou de uma maneira real como, como ocorria. Então, não é uma criação da mente de Ivone, mas foi uma transmissão do mundo espiritual para o mundo carnal e uma realidade, né? Foi, é real, é mais do que real. que real. Então isso é, é, isso é muito, muito forte, é. Né? Não é um tanto é que tem muita gente que não né? consegue ler o livro porque ele tem um conteúdo bastante intenso e forte. E na né? realidade, as pessoas que não conseguem ler é porque provavelmente devem mexer com sentimentos aí que estão arraigados e que vêm do passado. Então, ela quer ainda se manter porque não estão preparadas, mas no momento certo, na hora certa, certamente elas vão, vão conseguir e vão chegar no mesmo no mesmo ponto positivo que chegou a Ivone. Rose. Que contribuição esse livro acrescentaria à prevenção do suicídio? Ela, ela traz a necessidade das pessoas buscarem a, a ideia de um bom trabalho, né? Do trabalho no bem. Ela traz a necessidade, ela traz um conforto, porque como nós falamos desde o começo, o, o suicida, uh, tem o vale do suicida, eles sofrem muito após, né, o cometer o ato do suicídio, mas a gente não pode esquecer que existe sempre os espíritos do bem amparando, e nos fortalecendo para darmos conta desses sentimentos que ficaram desses sentimentos tão tristes que ficaram marcados no nosso espírito. Então a mensagem do livro é uma mensagem de conforto, é uma mensagem mostrando como a Lurdinha falou e uh, o, o vale dos suicidas, ele é amparado, por um grupo de espíritos que vem dos servos de Maria, não é verdade, Lurdinha? E esses espíritos estão ali para fazer esse acolhimento. Então, são espíritos já uh, preparados para essa tarefa, preparados para essa função. E que é muito difícil, São tem que ser espíritos muito fortes, espíritos talhados para isso já. Espíritos que já passaram por um processo aí de encarnações múltiplas, né? E que agora estão. Auxiliando aqueles que chegaram, que estão iniciando a sua tarefa evolutiva. Então, ele, esse livro, às vezes, pode parecer um livro muito pesado, um livro muito, muito difícil, muito árido, mas eles trazem, a, a, a Ivone Pereira traz essa mensagem de confiança no plano maior, de confiança na espiritualidade, de confiança em Deus que nos dá oportunidade, cada vez mais novas oportunidades, apesar de nós errarmos, errarmos, cairmos, levantarmos, mas Deus está sempre ali presente falando, eu confio em você. Ele põe nas nossas mãos essa confiança e essa confiança que todos nós devemos ter no bem. E nós, por mais que estejamos numa situação difícil, jamais devemos pensar em tirar a vida. Porque a vida é que nos dá a oportunidade de crescer. E quando nós temos consciência disso, quando nós vamos alimentando essa ideia no nosso coração, jamais a gente vai pensar no suicídio. A gente vai ter força e a gente vai ter coragem de superar uma situação difícil, seja ela qual for. Continue conosco no programa Vida Além da Vida. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas descontos especiais para centros espíritas associações livrarias e clubes de livros Livraria Espírita União Avenida Rangel Pestana 233 ao lado da estação C do metrô Vamos ao nosso plantão de respostas por que a Ivone Pereira nunca quis se casar? Bom, na mocidade, ela dizia que teve seus sonhos, mas que foram realmente podados por causa do seu trabalho mediúnico. Então, ela se dedicou ao trabalho mediúnico e ela de, depois não teve mais os sonhos da juventude. Então, o casamento não foi, como ela disse em outras cartas, não foi dado a ela para que ela pudesse repartir com outro a, a, a tarefa, as horas, os dias, todos que deviam ser dedicados à mediunidade, assim como Chico Xavier. Ela era infeliz? Bom, nós, ao lermos a carta, ela mostra que ela, ela sentia, às vezes, aquela prisão como numa gaiola de ouro aqui na terra. Mas ela era alegre, espirituosa. Nós tivemos muitas vezes com ela, era alegre, sorridente. Mas quando ela se sentia e via o passado, porque ela, ela conhecia o passado dela. É lógico que ela tinha seus momentos de tristeza. Ela diz na carta, e vocês terão a oportunidade de ler com atenção... Que ela tinha, sim, seus momentos de tristeza. Qual foi a sua missão como médium? Foi fantástica. Diz o Chico que, na época, quando o livro saiu, e depois, durante todos os anos que o Chico viveu, ele dizia: não houve outro livro como o de Ivone Pereira e Memórias de um Suicida, porque foi o primeiro. E o melhor, porque os outros saíram, muitos dele, falando o que ela já havia falado, mas a fonte foi ela. Então, o trabalho de, de Ivone Pereira no mundo espiritual foi confiado a ela de um gabarito muito grande, porque ela realmente tinha a estrutura para fazê-lo. Quais os cuidados que ela tinha com que ia publicar? Vocês viram quando lemos a, lemos a carta, ela não fazia nada sem que os dois pais, ela dizia, doutor Bezerra e Charles. Doutor Bezerra era mais rigoroso. Você não pode ir, às vezes, a uma casa, um centro que se diz espírita, que pode não ter aquele espiritismo que Ivone conhecia e perturbar o trabalho dela. Hoje a gente vê, os oradores vão a casas espíritas, fazem... Mas ela tinha até esse policiamento do mundo espiritual. Por isso que fiz questão de ler a carta na íntegra. Porque esses essas detalhes, a Ivone, ela tinha policiamento. Você não pode ir a um local onde vá perturbar o seu trabalho. Então, eram os dois pais que não policiavam suas viagens. A idas a casas espíritas, a, a, a festas. Ela tinha uma vida controlada por eles. Vida além da vida chegou ao seu fim. Até a próxima semana, se Deus quiser.